Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu vou mostrar 5 looks de inverno que eu montei na H&M. Cara, se segura porque tem muito look estiloso, muito look legal. Bora lá. O primeiro que eu quero mostrar é esse aqui, que é um look bem clean pra galera que curte usar roupas mais claras e tal. E aí eu montei esse look aqui. Eu coloquei o seguinte: eu botei essa calça, ela é uma calça num tom off-white. Imagina aquele branco, sabe? Que ele não é branco, não é cinza, é um cinza claro, é um branco meio encardido. É o off-white. E aí, ele é bom. Eu gosto do off-white no lugar do branco, porque a gente não precisa ficar se preocupando tanto com a questão de, tipo, se sujou e tal. Mas isso é gosto pessoal. E aí eu montei esse look com essa calça aqui, que ele é off-white. No vídeo, ela tá parecendo ser meio bege, mas não era, gente. Ela era off-white. E aí, a parte de cima, eu coloquei essa camisa, que é tipo uma malha flamê, e aí, de gola alta. Gente, eu me amarrei demais. E assim, gola alta pra quem mora em lugar muito frio, de repente no sul do Brasil, ou mora fora, ou vai viajar pra fora, cara, é essencial. Eu não tenho nenhuma, porque, né, Rio de Janeiro é meio complicado usar gola alta. Mas assim, tem sentido falta aqui. Eu ando direto com cachecol, toda hora coloco. Só que assim, cachecol é o tipo da coisa que ou você vai ficar o dia inteiro com ele, ou você não bota. Porque assim, pelo menos na rua, você pegar no meio do frio, esquentou um pouco, você tirar, cara, isso pode te dar um choque térmico e aí sua garganta vai pro brejo. Tem que ficar esperto nisso daí. E aí a gola alta é uma ótima opção. E aí, eu gostei muito desse look, ficou um look bem clean. Essa bota é minha mesmo, eu já tava com ela lá no dia. E aí eu me amarrei demais. Me diz aí se você curte esse estilo de look clean. Na verdade, vai vendo todos os looks aqui e no final me diz qual é o seu top 3. Tipo, Thiago, você montou 5, mas a minha ordem que eu mais gostei foi o primeiro look, segundo ou quarto. Enfim, me diz aí nos comentários que eu quero saber quais são os looks que vocês mais curtem, até pra eu saber, né, quais looks eu vou montando, qual é o estilo que vocês curtem, beleza? Porque, né, eu tenho meu estilo, eu gosto das coisas do meu estilo, mas eu gosto de criar conteúdo aqui mostrando o estilo que vocês gostam de ver também. Então, às vezes tem coisa que eu mostro aqui que é estilosa, mas é o tipo de coisa que de repente eu não usaria, entendeu? Então é isso, gente. Esse look aí, a base, eu já falei num dos vídeos aqui, se eu não me engano, foi no da Zara, que de você montar uma base de look preto e jogar uma cor bem forte por cima. Se você não assistiu esse vídeo de looks da Zara, é aqui de Dublin, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Vá lá dar uma olhada, que lá tem looks de inverno que dá pra usar no Brasil de boa. Eu falei sobre montar uma base de look preto e jogar uma cor forte por cima. Nesse vídeo aqui, lá na H&M, eu já montei uma base mais clean, com uma cor mais, mais clara, e aí usei ela como base para poder montar o restante do look. Não é, ele não chega a ser um sobretudo, ele é um trench coat, que é tipo um casaco um pouco mais comprido, ele vai tipo quase no meio da coxa. Então vamos lá, é mais ou menos esse aí, explicando para quem não conhece que é um trench coat, é tipo isso, ele vai na metade ali da coxa. E aí eu coloquei esse daí, gente, ele muito irado, muito estiloso, uma parada bem Europa mesmo, assim. No Brasil, de repente no sul dá pra usar, São Paulo, mas assim, Rio de Janeiro e as outras regiões, eu acho que pode ser que fique um pouco demais usar um look nessa pegada. Mas isso depende do seu lifestyle, depende de onde você trabalha, depende do lugar que você frequenta. E aí, enfim, mas tá aí essa referência. Eu curti demais, eu confesso que assim, eu nunca tinha nem colocado esse estilo de roupa, eu só, né, conheço e tal, já vi, mas eu nunca tinha nem colocado. Será que isso vai sair no meu áudio? Bora, vamos seguir o vídeo aqui, vou torcer pra esse barulho não sair aí. O próximo look eu peguei ainda como base esse tom mais claro, e aí eu coloquei essa jaqueta, que é uma jaqueta, ela é tipo um camurça, sabe? E aí, nesse tom marrom. E assim, galera, eu já falei isso num vídeo aqui, mas eu vou repetir nesse daqui também. Lá, eu não sei o porquê, mas aqui o meu tamanho não é P, ele é M. E aí, quando eu fui provador, eu peguei a parte de cima P, e aí algumas peças não deram. Esse casaco aqui, essa jaqueta, ela deveria ser M pra mim, ela P ficou pequena. Mas enfim, eu montei, tô mostrando pra vocês mesmo assim, pra vocês terem uma referência de
de tom, de que peça usar e tal, mas fica aqui a observação que ela deveria ser maior, então ela não é tão justa assim. E aí me diz, qual desses três looks até agora, tem mais looks, mas qual desses até agora você mais curtiu usando essa base clara aí? Sem nada por cima, com o trench coat que ele era preto, ele era um azul, no vídeo pode estar parecendo preto, mas ele era um azul bem fechado, ou com essa jaqueta de camurça. Me diz aí qual desses três aí até agora você mais curtiu. E aí, agora bora pros estilos que já dá pra usar um pouco mais no Brasil. Um pouco mais não, dá pra usar no Brasil. O primeiro que eu peguei foi esse daí. Essa calça é minha mesmo, né? Que eu tava no... Não, essa calça é minha? Calma aí, me deu dúvida. Não, essa calça não é minha não. Essa calça eu peguei lá. Ela é uma calça com corte de alfaiataria. E ela era uma calça de um jeans bem fino. E aí eu coloquei com esse casaco branco. Gostei bastante desse casaco branco com essa estampa aí. E aí eu quero falar rapidinho antes de mostrar o próximo look sobre os preços. Gente, os preços lá, assim, são os preços que pra gente no Brasil se compara ao preço da Renner. Tem coisa que às vezes garimpando acha umas paradas, caraca, que preço, tipo, tá o preço muito bom. Ainda mais quando as peças que estão na promoção. Esse é o nível de preço da H&M. Essa especificamente que eu fui, eu tive que garimpar muito pra achar esses looks, não achei que estavam com peças legais. Assim, se você tiver com tempo curto, eu não aconselharia ir na H&M, sabe? Se você tá passando numa cidade que tem, sei lá, Primark, H&M, Zara, eu iria falar, se você não tem tempo de ir pras nas três lojas, deixa a H&M, vai na Zara e vai na Primark. Vai na Primark e depois você vai na Zara, que você vai fazer bom negócio, vai encontrar coisas mais interessantes. Pelo menos assim, eu tô tirando como base a H&M que eu fui, que é aqui em Dublin, é a que fica no centro. E aí, eu sei que tem duas aqui, tá? Mas esse aqui eu gravei na menor. E a gente continua na torcida pra esse barulho não sair no áudio, eu vou até falar um pouco mais perto e um pouco mais alto. Só uma observação, eu tô gravando... Eita, apareceu um bicho ali. Só que da última vez que eu vi um corvo desse aí, o bicho me atacou. Sai, saiu. Eu tô gravando aqui fora porque eu tô numa residência estudantil. Eu já gravei, já fiz um tour na residência estudantil que eu tô, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E aí a galera tem os horários diferentes e aí, enfim, é complicado eu conseguir um horário que o quarto esteja vazio ou a sala pra eu conseguir gravar. Então eu vim gravar aqui, ó, é na área externa da casa, ó, vou até mostrar, a casa tá ali. E aí eu vim aqui pro quintal, bem longe, pra, né, não atrapalhar ninguém, porque a gente precisa ter noção nesse lugar, né? Pra viver em sociedade, a gente precisa ter noção. É isso? É isso. Vamos voltar pro look aqui. O próximo que eu montei, eu coloquei essa... Eu tô com a mesma calça preta, e aí eu coloquei essa jaqueta corta-vento. Cara, eu me amarrei demais nessa jaqueta. Ela era preta, com os detalhes do zíper em prata. Cara, eu gostei muito, ficou um estilo bem legal. Pra galera que curte All Black, vai pirar nessa daí. No dia eu tava com essa bota, mas cara, visualiza esse look com um tênis branco, como que vai ficar sinistro, beleza? A blusa que eu tava por baixo era uma blusa da Zara, que eu comprei no Rio mesmo, com uma malha flamê. Vocês vão me ouvir falando muito dessa malha, porque é uma malha bem estilosa. Entre comprar uma camiseta de malha de algodão, uma camisa de malha flamê, sabe, dá um estilo a mais no look, então eu te sugiro até... investir nesse estilo de malha quando você vê por aí. Gente, na hora que eu tava indo embora, eu encontrei esse casaco que ele... Cadê? Deixa eu achar aqui, peraí. Cara, pra quem ganha em euro... Gente, vocês têm noção? Esse casaco tava custando 9 euros. Comparando pra quem trabalha aqui e aí recebe em euro, cara, é um casaco, esse casaco custando 9 reais. 9 reais. Porque convertendo para quem recebe em euro, enfim, é essa a proporção que a gente faz. Imagina, você ir numa loja e ver um casaco desse por 9 reais. Aí eu voltei pro provador e coloquei com a roupa mesmo que eu tava, eu só coloquei o casaco para ver se ele tinha um caimento legal. Eu falei, não, gente, comparando, tipo, como se fosse 9 reais, eu preciso ver o caimento disso aqui. E aí, gente, pirei. Essa calça é minha mesmo, essa calça camuflada, se eu não me engano ela é da
C&A, enfim. E aí eu só coloquei esse casaco por cima. Gente, irado demais, né? E aí tinha dele não só rosa, tinha dele um pink, esse aqui era tipo um rosa pastel, mas tinha dele pink mesmo, tinha dele amarelo, tinha dele azul e tinha dele preto. Então é isso, esse foi o último look que eu montei na H&M. Deixa aqui nos comentários qual desses looks aqui você mais curtiu. E é isso, a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Se você é novo por aqui, se inscreve no canal. Tchau!